Ana, tudo bem? Tudo tranquilo? Descansaram? Se cansaram? Desculpa ter demorado um pouco para entrar, mas é porque a minha conexão não estava muito legal, estava oscilando. Eu moro numa casa de 2 andares e aqui em cima nós temos um escritório, porque meu esposo também é professor, ele é de matemática. Então, quando a gente projetou esse lugar, a gente já projetou pensando num escritório para a gente poder guardar nossos livros, estudar, enfim, para ter isso tudo. Então, eu subo com bastante antecedência. Eu subo coisa assim, de umas 20 para as 7, 15 para as 7, porque a conexão aqui, como está distante do modem, já não fica tão boa. E porque meu computador é velhinho, ele demora muito a abrir, ligar, essas coisas. Mas mesmo tendo subido com bastante antecedência, ainda assim, eu demorei um pouquinho para entrar, fica conectando e fica processando, dá uma agonia. Enfim, vocês me desculpem por ter demorado um pouco para entrar, mas foi por conta disso, tá? Imprevistos, coisas de aula online. Então, gente, espero que estejam todos bem, que estejam se cuidando, que estejam bem. Hoje a gente vai finalizar a nossa aula de pronome, tá? Quem não assistiu a aula no momento que eu dei a aula, tá gravada, podem assistir. Quem assistiu também, mas ficou com alguma dúvida, ficou com alguma coisa que não ficou bem entendido, volta lá e assiste novamente, tá? Lembrando que eu tô seguindo a ementa de concursos públicos, tá? Então, tudo que eu tô falando aqui, eu tô seguindo uma ementa que visa abranger todos os conteúdos possíveis para que vocês tenham a maior qualidade possível e vejam todos os assuntos para que vocês estejam bem preparados para as provas, tá? Eu acredito que todos vocês vão fazer a da Polícia Civil, não é isso? Ou estou enganada? Vocês vão fazer? Respondam aí para mim, por favor. Vocês vão fazer. Vou fazer, boa noite. Boa noite. Vai fazer, né? Ótimo. Você vai fazer de qual? Para qual cargo? Eu vou fazer necrópsia, eu vou fazer aquela outra do investigador. Sim, eu ia fazer essa de necrópsia, mas depois eu pensei bem, e eu acho que eu sou meio cagona para fazer, para lidar com isso. Porque assim, eu tenho filho, aí uma amiga minha falou assim: você vai fazer? Imagina se chegar uma criança e pronto, já bateu no coração. Aí eu, ai meu Deus, será que eu vou ter coragem? Aí eu falei: Mas não. depois costuma, pô. No início é difícil. No início tem que ter estômago, né? Depois. Eu trabalhei na linha amarela no Rio, pô, eu via muito acidente. No começo era ruim, entendeu? Mas depois. Trabalhou na linha amarela? Trabalhei 6 anos, Você socorrista. conhece meu pai, Nerival? É, devo conhecer sim, trabalhei lá 6 anos. É meu pai. Olha como é que eu vou Não, vendo. caramba, Que trabalhei lá legal. 6 anos, socorrista. Olha, que legal. Meu pai também trabalhou lá bastante tempo, aí ele se aposentou. Tem mais ou menos uns 2 anos que ele se aposentou, aí ele saiu de lá. Agora tá dando aula também, ele. É mesmo? Foi legal. Tá dando aula na FAETEC. Vou comentar com ele de você, Marcos Socorrista. Vou comentar com ele. Que legal, olha como é que o mundo é pequeno, né? Todo mundo se conhece. Não Muito é? legal, muito legal isso. Investigador só nível superior. E Camila, agora você me pegou. Marcos, você sabe se é só nível superior? Eu acho que é médio. Não, investigador é nível médio, inspetor que eu acho que é superior. Isso aí. É inspetor que é superior. Isso aí. É isso mesmo. O investigador, Camila, é nível médio, tá? Então, se você não tem o Inspetor. nível superior, não tem problema, você vai poder concorrer. Inspetor nível médio, técnico de necrópsia nível médio Não é e médio. necrópsia ensino fundamental. Isso. Faz sim. Você vai ter sem vaga, sei lá, do auxiliar de necrópsia. Isso, tem bastante vaga mesmo. E aí tem um outro conhecido meu que está estudando para essa prova. Eu não sei nem se ele ainda está estudando, porque eu, com esse negócio de quarentena, eu não tenho visto ele. Mas ele estava estudando bastante. Assim, ele até saiu do trabalho que ele estava. Ele trabalhava numa escola, um cargo administrativo. Ele saiu só para se dedicar, só para estudar.
Mesmo, entendeu? Assim, aquela coisa de acordar, tomar café, já começar a estudar, parar, almoçar e voltar para o estudo. Ele estava bem dedicado mesmo. Bem dedicado. Pô, legal. Eu estou muito feliz por vocês. Espero que todos vocês conquistem essa vaga. Estou fazendo o possível aqui para passar o meu melhor para vocês. Eu quero muito que vocês consigam mesmo essa vaga. Vocês passam mesmo nessa prova, tá, gente? Estou contando com vocês. Então, vamos lá. A gente viu o pronome, né, na quinta-feira. Vimos um conteúdo aí bem legal de pronome, que é um conteúdo bem extenso. Eu tentei fazer o máximo para enxugar, para a gente não perder muito tempo também com esse assunto, mas ele é bem legal. E aí, hoje a gente já vai passar para os exercícios, não é isso? Acho que eu finalizei o assunto, não foi? Na semana passada? Fiquei de passar os exercícios hoje. Tenho quase certeza que hoje. Isso. Obrigada, Felipe. É isso mesmo. Passei o conteúdo. Você, Camila, que não estava na aula de quinta-feira, só para te dar uma orientada para você não ficar muito perdida. Na quinta-feira, a gente começou a ver o assunto de pronome, todos os tipos de pronome demonstrativo, pronome pessoal, colocação, aquele negócio de próclise, mesóclise, ênclise, vimos tudo isso. E hoje a gente vai partir para os exercícios. Sempre naquele mesmo esquema. Dou um tempinho para vocês fazerem, lerem, anotarem, fazerem as anotações que vocês quiserem. E em seguida, a gente faz a correção. Provavelmente eu vou para o quadro, porque eu vou escrever para vocês saberem como é que é a escrita certinho, porque às vezes, comigo falando, vocês podem ter um pouco de confusão. Ah, se escreve assim, se escreve de outro jeito. E no quadro vocês vão visualizar bem como é que é a forma correta, tá? Espero que vocês consigam aproveitar bastante. E quinta-feira a gente já começa um novo conteúdo, tá? Um novo assunto. Eu não lembro exatamente, porque eu estou dando aula para vocês e para a turma da PEM, então às vezes eu me confundo um pouco com as ementas. Mas eu tenho elas anotadas no celular, e aí eu estou seguindo certinho ali o passo a passo, né? Estou vindo pelo primeiro assunto, depois o segundo, e aí a gente vai estudando tudo direitinho, tá bom, gente? Então, vamos lá, vamos começar para a gente não perder muito tempo, que já são 7h10. Se sentirem alguma coisa, por favor, abram o áudio, tá? Podem perguntar, podem falar. Aí vocês podem abrir o áudio que eu estou aqui e vou escutar vocês, tá bom? Recíprocos, pronomes possessivos, esse material eu ainda não coloquei para vocês lá no Google Classroom, tá? Eu vou deixar para colocar depois que a gente fizer as questões, porque aí eu já coloco de uma vez, tá bom? Gente, me deem uma resposta aí. Estão conseguindo visualizar? Tá dando para ver direitinho? O tamanho, né? Tá bom? Podem abrir o áudio, tá bom? Tá ok? Sim, tá ótimo. Vamos lá então. Vamos começar.
Acho que alguém respondeu no grupo, hein? No grupo, na sala. Letra A. Letra E. Isso. Desculpa. É porque o cursor do mouse estava bem na frente, eu não estava conseguindo enxergar. Isso aí, gente. Número 1, letra E. Calma, Felipe. Felipe está apressado. Calma. Calma. Vou dar um tempinho para o pessoal ver também. Mas a número 1 é letra E, gente. Correto, tá? Acertaram. Só mais um pouquinho para o pessoal poder ter um tempinho para ver. Então, vou marcar aqui, número 1, letra E. Me responda uma coisa. Tiveram dificuldade para fazer? Assim, foi difícil? Foi complicado? Como é que vocês se sentiram fazendo essas duas, assim? Essas duas, né? Primeiras. Tranquilo, né? Tá ótimo. Tá ótimo. Que bom, vejo que vocês estão com uma boa base. Isso é muito legal, né? Isso é muito importante, tá? Eu parto sempre do pressuposto que os alunos, vamos dizer assim, estão há muito tempo sem estudar, sabe? Então, não sei se vocês já perceberam, eu procuro ser o mais visível com vocês, sabe? Ir lá mesmo no beabá dos assuntos, da maneira mais didática, mais tranquila mesmo, para vocês poderem entender legal. A minha preocupação é sempre essa, eu quero que vocês consigam assimilar bem, entendeu? É isso aí, que bom que vocês estão conseguindo assimilar. Isso é muito bom mesmo. E o Marcos saiu, deve ter caído a conexão dele. Ele fala que a conexão dele não é muito legal, fica instável, fica oscilando. Vamos lá, gente, continuando, vou botar lá para vocês. Então, número 1, letra E, tá? Isso aí, certo? Vou descer aqui um pouquinho para vocês já poderem visualizar a número 3. Descer aqui um pouquinho. Número 3, essa que eu vou botar no quadro, tá? Número 2. E aí? Letra? Pô, Felipe. É a mesma. Você acertou de primeira. É isso, Camila. É isso aí. Número 2, letra A de amor. Tinha acertado. Tava É que certinho. esse C leis empreste ficou meio estranho. Deixa eu ver. A letra A. Mesa empreste, aí ó, é um exemplo de mesóclise, lembra? Quando o pronome ele vem antes do verbo, tá? Fica estranho, né? Fica, mas Fica tá certo. estranho mesmo. Porque a gente não tem o costume de falar dessa maneira, então a gente acha muito estranho, mas está correto, tá? Para evitar aquelas repetições, eu comentei isso com vocês, né? Que o pronome ele vem justamente para substituir um substantivo dentro do texto, para evitar aquela repetição exagerada que acaba tornando o texto muito cansativo. Então, o pronome tem essa característica, tem essa essência, tá? Mas tá certinho. Agora eu vou dar um tempinho para vocês, porque são 16. Tá? Aí depois eu vou botar lá no quadro. Façam as anotações de vocês aí. No caderninho de vocês, onde vocês acharem melhor, e eu vou botar aqui no quadro, tá bom? Lembrando que mim não conjuga verbo, ok? Tranquilo?
Me respondam aí pelo chat. Vocês querem mais um tempo ou vocês já conseguiram fazer? Dez e 11, não entendi. Mais um tempo? Camila, que trabalheira, botou tudo aqui. Caramba. Foi? Tá. Camila, foi rápido? Caramba. Vamos corrigir então. Vai comparando aí com o que você anotou. Não sei se você também anotou no papel, ou se você só anotou aqui. Mas se você só anotou aqui. Vai conferindo por aqui também pelo chat, tá? Eu vou fazer o seguinte. Agora eu vou pedir para vocês abrirem mesmo o microfone. Eu preciso que vocês abram o microfone, porque eu preciso dessa resposta de vocês, tá? O que eu vou fazer? Quando eu apresento o documento de hoje, vocês conseguem me ver, não conseguem? Um pedacinho. Sim, então, eu vou apresentar aqui, quero ver se vocês conseguem me ver, ou melhor, me ver não, o importante é ver o quadro, porque eu quero ler o que está escrito no documento e ao mesmo tempo explicar para vocês no quadro, conseguiram entender qual é a minha ideia? Então, vamos fazer o seguinte, eu vou abrir o material, aí vocês me dizem se vocês estão conseguindo visualizar bem o quadro, se está bem amplo, se está no tamanho ok, tá bom? Vamos lá. Estão vendo o quadro? Sim. Sim, ótimo. Muito obrigada. Então vamos lá, gente. Agora esse pronome, ele está substituindo o pronome pessoal do caso reto. Os pronomes pessoais do caso reto são eu, tu, eles, nós, vós, eles, certo? Então, aqui a gente está trabalhando com pronomes do caso reto e pronomes oblíquos. Lembram disso que a gente viu na outra aula? Então, para. Podem falar no microfone. Para Mim. mim. Muito bem. Para mim. Camila, não tenha vergonha. Pode falar. Ó, eu falei para vocês que mim não conjuga verbo. Então, se para. Espaço, logo em seguida a gente vê um verbo, né? Que é o verbo chegar. Ele mostra uma ação, ele demonstra uma ação de chegar em algum local, chegar a tempo de algo. Então, para
Não, são vários. Para eu, mim, tu ou ti? Eu. Eu, muito bem. Por que que a gente sabe que é o eu? Pela segunda oração. A segunda oração é essa que vem logo após a vírgula. Não é como se antes do peguei tivesse um pronome eu? Eu peguei um táxi? Certo? Então a gente entende que está se referindo à primeira pessoa do singular, ao eu, né? Porque para eu chegar a tempo, peguei um táxi. Então eu peguei um táxi. Vocês têm que observar também a segunda oração, porque pode ser um tu, pode ser um ti. Então vocês têm que ter cuidado, tá? Mas claro que o verbo estaria flexionado de outra maneira. Aí ao longo do exercício a gente vai ver isso, tá? Tranquilo? Então. Alguma dúvida, gente, até aí? Vocês estão com alguma dificuldade, não estão compreendendo? Ou está tudo legal, tudo ok? Aqui. Tudo ok, ótimo. Então, por todos hão de se classificar. Lembra que eu falei com vocês que existe o hão, que é do verbo haver? Então, todos haverão de se classificar. Todos irão se classificar, tá? Então, Por mim. por mim, muito bem, por mim. Estão vendo o quadro? Estão vendo as opções lá no centro? Estão conseguindo ver? Sim. Sim, ótimo. Ah, olha bem essa número 4. Observem bem o verbo. O verbo. Ele está no leite. Presta atenção. Ele está no leite. Repararam a flexão desse verbo? Se fosse para a primeira pessoa do singular, ele estaria ler. Aquele livro é para eu ler. Mas ele está leres. Aquele livro é para leres. E aí? Eles lerem. Não, não. Ó, leres. O que que vocês acham? O que vocês colocaram? Camila, fala aí, sem vergonha. Não tenha medo. Pode falar. É para tu. Isso aí. Tu. Deixa eu pegar uma caneta aqui que esteja mais forte, que essa aqui também tá bem. Vamos lá. Entre. Ah, esse é legal. Esse é muito Inteirinho. legal. Entre. Nananana, e você, tudo acabou. E aí? Esse objeto está entre e você. Está entre. Está se referindo à primeira pessoa do plural. Do singular, desculpa. A primeira pessoa do singular. E aí? Entre Mim. mim. Muito bem. Entre mim e você. E quando que a gente usa o eu? Quando a. Oi? Antes de verbo, Também, mas eu tô falando assim, quando a gente usa nesse formato aí, entre. Aí eu quero falar entre você e eu. Por que que a gente usa nesse caso você e eu? Porque a outra pessoa vem na frente. Deu para entender? Quando você se coloca na primeira posição, você colocou ali entre mim e você. Então você se colocou em primeiro lugar e a outra pessoa em segundo lugar. Aí a gente tem que usar esse formato, entre mim e você. Mas quando você quer se referir pelo contrário, entre você e eu. Deu para perceber? Então, quando você falar entre você e eu, a gente não vai usar o mim, a gente vai usar o eu. Tá? Tranquilo? Entre e os teus amigos já não há divergências. Essa número 3, ela cabe duas opções. Vocês podiam responder de duas maneiras que estaria correto, que não teria erro. Tem dois formatos aí para essa número 6. Entre mim Entre. e entre eu, né? Não. E eu, ti? Entre ti. Ti. Isso aí. Entre ti ou mim. Tá? Número 7. Entre. Ó, logo em seguida é um verbo. Entre pedir você acatar, que distância? E aí, entre. Número 7. O que vocês puseram?
meu 7, entre Eu. Eu. Isso, porque vem diante de verbo. Entre eu pedir e você acatar. Que distância? Ela é mais aplicada do que? Que. Eu. Está estabelecendo uma comparação, né? Ela é mais aplicada, é mais dedicada, é mais esforçada do que eu, tá? Ele chegou antes de? Eu. Eu saí, saí. É um verbo, né? E o mim não conjuga verbo. Número 10 agora. Não sei se ela sentiu a mesma estranheza aqui. Aqui. Eu. Tio. Eu. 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 Eu acho que foi essa que a Camila botou uma interrogação, não foi, Camila? Acho que ela botou na 8 e na 10, não foi isso? Então. Eu. Tá? Isso aí. Isso não é trabalho para... Olha o verbo, verbo fazer, exprimindo uma ação, hein? Eu. Para ele, para... Ó, já estou na resposta. Eu. Para eu fazer. Número 12. É difícil para... Eu. Agora eu quero ver. Eu. Não é eu. Acredita? É estranho, né? Sabe por quê? Porque ele está se referindo ao verbo ser. Olha lá, é difícil para mim. Deu para entender? Sim. O mim está se referindo ao verbo ser, que é logo a primeira palavra dessa frase. Então, é difícil para mim. Não está perto do verbo. Esse acreditar em tuas palavras já é uma segunda oração. Só um minuto. Um barulho, acho que alguém estava entrando. Vocês conseguiram compreender? Sim. Por que que na número 12 a gente vai usar o mim e não o eu? Deu para entender? É difícil para mim. Peraí, um barulhinho. Não entendeu, Camila? O que que você não entendeu? Me explica aí o que que você não entendeu para eu te explicar melhor. Pode abrir o áudio, se você quiser. Pode abrir o microfone, se ficar melhor para você explicar. A segunda oração, tá. Vamos lá. Nessa oração do número 12, desculpa, no número 12, nós temos dois verbos. O verbo ser, que está flexionado, é, tá? É difícil para acreditar em tuas palavras. Então, a gente tem o primeiro verbo, que é o é. Tá me acompanhando? Então, é difícil. Acreditar em tuas palavras já é uma outra oração. Por quê? Porque a gente já tem um segundo verbo. A gente tem o primeiro verbo, que é o ser, e temos um segundo verbo. O pronome, nesse caso, ele está se referindo ao verbo ser, que está formado pelo é, tá? É difícil, tá? Então, como ele não está ligado ao verbo, ele pode ser usado como mim. Pode ser usado, não, tem que ser usado como mim, tá? Porque se você colocar é difícil para eu acreditar, tá errado. Não está na forma correta, certo? Então, o pronome, ele não está aproximado do verbo que ele tá fazendo referência. Ele já está em outra, já está perto de uma outra oração. Mas ele não está se referindo a acreditar, ele está se referindo é difícil. Deu para entender? Deixa eu ver aqui. De nada, imagina. Isso aí. Só um minuto, gente, tem gente entrando. Tranquilo? Então, essa oração, ela vai ficar é difícil para mim, tá? Não sei se vocês estão conseguindo ver o quadro direitinho. Vocês estão vendo o quadro? Sim, professor. Ótimo. Então, vamos lá. As reivindicações chegaram até
E aí, quem marcou essa número 13? Quem marcou não? Quem respondeu? Isso. Quem respondeu aí que eu não sei, acho que é o Felipe, né? Mim. Chegaram até mim. Número 14. Até eu. E falaram que essa número 13 é bem parecida com a número 12, né? Ele não está ligado ao verbo, tá? Número. Peraí que eu me perdi. 15. Reparem que tem uma vírgula. Cuidado, ó. Para, vírgula, arranjar patrocinador não será difícil. Cuidado, tem uma vírgula. Essa vírgula é muito. Peraí que tem mais gente falando. Peraí. Quem está falando? Peraí. Fechou. Para Para? ti, Não. ah, então vai tá para Ó. mim. Para mim. Ó, eu arranjar, tá? Eu arranjar patrocinador. Então, para mim. Estão acompanhando, gente? Para mim. E 16, para compreender o filme. Para eu compreender o filme, eu tive de assistir a uma nova sessão. É como se tivesse um eu antes do verbo ter, tá? Que no caso está flexionado como tive. Tranquilo, gente? Vou dar uma olhada no chat, ver se tem alguém falando alguma coisa. Acho que alguém falou. Tranquilo? Sem dúvidas? Ótimo. Se tiver dúvida, é só perguntar, hein? Meu Deus. O que está acontecendo aqui? Vamos lá. Número 17, uma questão da Sesgran Rio, tá? E aí, gente, fizeram 17? Letra C. Não, não é letra C. Babípros. Beijo de bola? Sim. Isso. Aí. Vamos lá que eu vou explicar aqui para vocês. Certos amigos, amigos certos. Então, é letra B de bola, viu? Vou marcar aqui e vou explicar para vocês aqui. Tem mensagem no chat. Tranquilo? Vou explicar para vocês melhor, assim, de uma maneira que vocês, quem não compreendeu legal, ou até mesmo quem acertou, mas vê se o raciocínio, né, tá correto. Então, certos amigos, o que que ele está fazendo nesse caso aqui?
ele está fazendo uma função de um pronome adjetivo, tá? Ele está dando característica, desculpa, gente. Ele está dando característica para os amigos, certo? Está dando uma qualidade. Quando eu falo qualidade, nem sempre é uma qualidade positiva, não, tá? A gente acha que qualidade é sempre coisa positiva, mas nem sempre é. Pode ser uma característica negativa também. Então, é um pronome, tá? Eu falei para vocês que advérbio também pode funcionar como pronome, lembra disso? Certos, ele é um advérbio, mas nesse caso ele está fazendo função de pronome, tá? Então, ele é um pronome adjetivo, porque ele está dando característica para o substantivo amigos. Mas aqui ele já está em outra posição. Percebam a posição que ele está. Ele vem depois do substantivo. Amigo é um substantivo, certo? E certos está vindo logo após. Então, nesse caso, certo está fazendo função de adjetivo. Ok? Então, por isso que é a letra B. Certos amigos, pronome adjetivo, que está adjetivando o substantivo amigos, e no final da frase está vindo o inverso. Está vindo primeiro o substantivo e logo em seguida o adjetivo, que está dando uma característica, tá? Certos amigos. Por que que é diferente de amigos certos? Certos amigos é o quê? É um determinado grupo, tá? Ele está sendo específico. Não são todos os amigos, certos, alguns. Tá? Então, essa é a característica desse pronome aqui. Ele está dando essa característica. Está limitando, são alguns. Aqui ele já está com outra característica e, além disso, ele está vindo logo após o substantivo. Tá? Então, está dando a característica de quê? Amigos certos, bons amigos. Amigos que vão fazer coisas positivas por nós. Compreenderam, gente? Conseguiram entender? Cuidado para não confundir com pronome indefinido. Como o próprio nome diz, a gente não consegue definir, tá? A gente não sabe a quem está se referindo. E aqui não, aqui a gente tem essa consciência de quais amigos está se referindo, tá bom? Tranquilo? Entenderam? Então vamos continuar lá. Se eu botar numa única página, 18 e 19 já para vocês. Não vai dar não, porque elas são grandes. Vamos lá. Não, Felipe, não é a letra A. Dá uma olhadinha de novo.
Não, não é assim. Tá difícil essa? Vou explicar para vocês. Não é assim também. Ó, essa daqui, ó, é letra B de dado. B de dado, Camila, B de dado. Olha só. Errou, infelizmente. Mas é assim mesmo, gente. Vai tentando e vai conseguindo, tá? O que que acontece? Nessa número 3, vou botar aqui no 4. Eu acho que essa número 3 estava bem na explicação do conteúdo. Eu acho que eu pulei essa parte. Tenho quase certeza. Olha a diferença. Todo mundo e todo o mundo. Todo mundo é indefinido. Todo mundo quem, gente? Todo mundo. Você não sabe quem é. Mas quando tem o artigo definido masculino na frase, aí, meu amigo, a questão muda totalmente de sentido, tá? O que que ele vai fazer? Ele vai substantivar essa palavra, tá? Já é um substantivo. Mas ele vai ter essa característica ainda mais acentuada. Ele vai definir todo o mundo, ou seja, o planeta inteiro, tá? Então, todas as vezes que vocês virem um pronome definido antes de uma sentença, antes de uma palavra, ele está dando uma característica. Prestem atenção, eu não sei se eu já comentei isso aqui com vocês, de uso dos porquês. Quando a gente fala assim, ó, o porquê. Ele equivale a motivo, quando a gente fala assim, ó, o porquê. Ele equivale a o motivo. Então é diferente. Tem diferença quando você não usa o artigo e quando você usa, tá? Quando você fala assim, Estados Unidos é. Por que que os Estados Unidos é? Porque você está se referindo ao país, à nação. Mas quando você fala os Estados Unidos, você fala são. Os Estados Unidos são uma nação. Então, quando você usa o artigo definido, ele muda totalmente, tá? Ele dá uma outra característica. Então, é isso que está mostrando na número 3 daquela questão. Deu para vocês entenderem? Me manda aí no chat se vocês conseguiram compreender o que eu estou Sim. falando. Sim, tranquilo? Tá? Então, é essa característica que o artigo, justamente por esse nome, artigo definido, ele dá uma definição. Então, não é qualquer coisa, é aquela coisa definida, é aquela coisa específica, tá? Então, essa é a característica. Então, vamos lá. Então, a número um, o vento da noite cortava lhes o lombo. Cortava de quem? Da pessoa, o lombo, né? As costas, aqui, essa região das costas. Então, tem essa característica de possessivo, o lombo deles. Era como se tivesse escrito assim: o vento da noite cortava o lombo deles. A gente troca pelo pronome possessivo e bota o lhes. Deu para entender? Então, o vento da noite cortava lhes o lombo, certo? Número 2. Os pescadores de largo curso olhavam para eles com certo desprezo. Nesse certo aí, não está dando essa característica de definição. Não está dando essa característica de definição. É um certo desprezo, mas é para o quê? É para atenuar um pouco do sentido. Atenuar é amenizar, tá? É suavizar o sentido do substantivo desprezo. Um certo desprezo, não um desprezo muito intenso, mas um certo desprezo, tá? Um pouquinho de desprezo. Tá bom, gente? Então, é isso que está querendo dizer aí, tá? Então, era como se todo o mundo se aproximasse para aconchegá-los. Pronome indefinido todo equivale a qualquer. Não, não é isso, tá? Então, não é esse o sentido da número 3. É justamente o contrário. Tá bom? Tranquilo até aí? Vamos partir para 19, que a gente ainda tem mais três questões para fazer. Vamos lá, para a gente não perder tempo. Já vou deixar 19 e a 20 aí para vocês verem, tá?
Essa número 19 é parecidíssima com a 18. Parecidíssima. É a mesma ideia. Eu até botei aqui no quadro para a gente poder fazer juntos, tá? Vamos lá? Vou botar aqui para vocês poderem me ver. Verem o quadro. 19. Isso, Felipe. Isso mesmo, letra D. Mas vamos ver por que que é a letra D, né? Qual a razão de ser a letra D? Olha só o que acontece. Todo o edital. Está dizendo que a pessoa lá leu todo o edital. O que que esse O está dizendo aqui? Está definindo que aquela pessoa, ela leu o edital o quê? Na íntegra. Ele todo. Ou seja, do início ao fim, a pessoa fez a leitura inteira, integral daquele edital. Então, aqui eu quero dizer que é na íntegra, certo? É uma leitura que foi feita na íntegra, do início ao fim. A pessoa leu todas as partes do edital. Agora, quando eu falo sem o artigo, todo o edital deve ser lido pelo candidato, o que que isso quer dizer? Qualquer um, qualquer edital, ao concurso que você queira concorrer, você tem que ler. Conseguiram perceber a diferença? Então, aqui é todo o edital na íntegra, todo ele. E aqui, todo edital, qualquer, equivale a qualquer edital, você tem que ler todo. Quando você vai concorrer a um concurso, tá? Quando você vai prestar um concurso. Deu para entender? Felipe adiantado. Mas vocês conseguiram entender 19? Conseguiram compreender bem? Ótimo. Então a 19, gente, é letra D, tá? É a letra D. E a 20? 20. Letra C. Muito bem. Felipe acertou essa daí. Muito bem. Alguém ficou com dúvida na número 20? Alguma? Ainda tem essa relação de todo o mundo e todo mundo, tá? Agora é pronome demonstrativo. Este, esse, aquele, esse. Não? Ótimo. Vamos lá dar uma adiantada? Porque a gente tem mais duas questões para fazer. 21 e 22. E a gente tem 5 minutinhos. 21 não é A. Não é A, não, Felipe. Um letra não, também não é a D. 21, gente, é a letra C. Sabe por que é a letra C? Porque quando a gente se refere a primeiro e segundo, a ideia, vê se vocês vão conseguir entender o que eu quero dizer, vê se vocês vão acompanhar o meu raciocínio. Você fala primeiro e o segundo, dá uma ideia de que o segundo ele está mais próximo de você, como se fosse uma fila. O primeiro está mais distante, então é aquele. E o segundo está mais próximo de quem está se referindo, está mais próximo de quem está falando. Então é este, está mais perto. Deu para entender? Então é aquele e este. Oi? Eu segui esse raciocínio, mas eu achei que o primeiro tivesse mais perto. Mais
Certo, pois é, a gente sempre tende a pensar nisso, mas é como se fosse uma fila. Então, o primeiro está mais distante de quem está falando e o segundo está mais próximo. Então, é aquele que está mais distante. Eu expliquei isso para vocês já em pronome demonstrativo, se refere à posição da pessoa. E este, porque está mais próximo, tá? Então, essa é a ideia. Vamos para a última, para a gente finalizar e quinta-feira já começar um novo assunto, hein? Aí, Felipe. Tô te sacaneando aí. Professor, tem como subir um pouquinho a questão aí? Claro, só um momento. Deu? Melhorou? Melhorou aí, Marcos? Melhorou, valeu. Melhorei um pouquinho aqui, acho que vai ficar melhor. Ai, gente, desculpa, esqueci de marcar. Acho que é esses, com quase certeza. É esses, tá, gente? Desculpa, esqueci de marcar. Esses. E aí, gente, para a gente finalizar a aula, 22 letra. E aí, gente, 22, letra D, de dado. Agora eu quero ver quem estava na aula de quinta e vai me dizer qual é essa função. Quero só ver. Camila, posso falar uma coisa? Vai ficar chateada comigo, não? Camila? Camila, não fica chateada comigo, não. Mas é só para você ficar com uma dica. Assertivo é com C, de acertar. Com dois S é de afirmar. Fica a dica. Não fica chateada, não. Me desculpa, tá? Mas eu acho importante vocês saberem. Tá? Não fica chateada, não. É de coração. É porque eu prezo muito por vocês. Desculpa, tá, Camila? Você me escutou? O quê? Do assertivo? Ah, obrigada.
Olha só, a Camila falou assim, Felipe, nas aulas de direito você é mais assertivo. Aí ela botou com dois S's. Só que com dois S's se refere a afirmar, entendeu? Eu afirmo alguma coisa. Quando você quer dizer que a pessoa acerta mais, é com C de casa. É de acerto, né? Vem na palavra acerto. Se cair na prova, vocês vão me lembrar dessa situação na hora, eu tenho certeza. Tenho certeza que vocês vão. Gente, mas vocês entenderam por que que é a letra D na número 21, 22? Desculpa. Vocês entenderam? É uma função que é? Fala, Felipe. É uma função. Quando você já disse o assunto, aí você usa aquele pronome para se referir a tudo que você disse antes. Tem duas, função anafórica e catafórica. Nessa questão aí, está fazendo qual função? Felipe e Marcos, que estavam na aula quinta-feira. Anafórica, muito bom, arrasou. Isso aí, função anafórica, tá? Gente, passamos um pouquinho do horário, vocês me perdoem, tá? Mas a gente encerra a aula por aqui. Desejo a vocês uma excelente noite, uma excelente semana. Quinta-feira tem mais, tá bom? Beijo, fiquem com Deus. Valeu, professor. Boa Valeu, noite. boa noite.